Jack, abra aquela porta. O que você tá fazendo aqui? Tirando você daqui. Toma, veste isso, você vai precisar. Você pode arranjar problemas por fazer isso. Não mais. As coisas mudaram. Melhor a gente ir embora. E os outros prisioneiros? Não podemos deixá-los aqui. Já foram embora. Hoffman perdoou todo mundo. Fala sério. Bem-vindo de volta ao exército, soldado. Merda. Vamos. Temos duas opções. Voltamos pelo caminho por onde eu vim, passando pelo quarto dos guardas. Leva mais tempo, mas é mais seguro. Ou passamos pelos pavilhões da prisão e entramos direto na luta. Você que sabe. Vamos pelos pavilhões da prisão. Estou pronto para tocar um terror. É isso aí, porra. Vamos lá. 64, aqui é Delta 2. Estamos a caminho. Câmbio. Entendido. Estamos começando o nosso deslocamento. 64 em posição. Fox 1, Fox 1. D4, aqui é Delta 2. Suspendam fogo. Estamos dentro da prisão. Câmbio. Entendido. Suspendendo fogo. Sugiro que vocês mudem de posição imediatamente. Se o comando soubesse que eu viria aqui pra te buscar, eu estaria atolado em merda. Venha, vamos. Beleza. Mas que diabos está acontecendo nessa prisão? Não queira saber. As unidades terrestres estão sob fogo pesado. Temos inimigos em todas as direções. Entendido. Pedindo reforços. Câmbio. Marcos, a torre! Se proteja! Estamos indo até a sua localização. Câmbio. Entendido. Estamos limpando a área para a extração. Delta 2. Temos um locus naquela ponte. Câmbio. Entendi. Estou indo. Come isso. Marcos, pega as granadas. Excelente. Vai explodir! Boom, baby! Ok, acho que estamos seguros. Vamos pegar a munição. Marcos, eles estão abrindo a porta! Atue no sacrifício! Granada nele! Marcos, eles estão abrindo a porta!
negro. Vamos pra lá. Delta 1, aqui é Delta 2. Estamos prontos para extração. Câmbio. Entendido. Unidades inimigas, vem ali, vem ali. Câmbio. Vejo eles. Estou a caminho. Mais inimigos a caminho, 2 quilômetros da sua direita. Consegue o primeiro? Câmbio. Negativo. Só podemos cobrir um alvo. Precisamos de suas armas. Câmbio. Negativo, negativo. Também estamos sob fogo pesado. Está escuro. Onde estou? Cada punha abrindo. Agora, agora. Tá certa. Aqui é o 61. Fui atingido, fui atingido. Os controles não. 61 foi abatido. Repito, 61 foi abatido. Atenção, estamos abortando a missão. Repito, abortando a missão. Estamos buscando o Esquadrão Delta agora. Aí sim. Delta, tem algo se mexendo debaixo da terra. Câmbio. Estou vendo também. O que é isso? Não faço a mínima ideia. Marcos, temos que ir até o Raven agora! Vai, vai! Esquadrão Delta. Aonde estamos indo? Pra Saembre. O Coronel Hoffman está esperando por nós. Hoffman? Ah, merda. Isso vai ser demais. Ei, você é o Marcus Fenix, que lutou nos campos de Asphor? Ah. Uau, legal. Nem tanto. Você, um traidor como você não merece vestir um uniforme. Parece que você precisa de todo tipo de ajuda. Sai da frente. Tenente, tenho boas notícias. Temos um plano para terminar essa guerra. De uma vez por todas. Ah, claro. Sensores estão detectando movimentação inimiga perto daqui. Locus! Se proteja! Mexa-se! Merda! Nós temos a bomba Light Mass agora! Eu vou eliminar todos esses desgraçados com um tiro só! Mas não há como usá-la se não tivermos os dados do alvo! Por isso precisamos do ressonador! Ele vai mapear os túneis deles! Pra gente pegar esses filhos da mãe dentro de casa! Agora tô furioso! Lá em cima! Nós perdemos contato com o Esquadrão Alpha! A última transmissão veio da Praça Embry! Eu quero que vocês entrem lá, encontrem aqueles homens e instalem aquele ressonador! Teremos apoio aéreo? O quê? Está brincando? Você é o apoio, filho! Só faltam 2! Os Nemacites não deixam os helicópteros chegarem perto! Vocês terão que ir a pé! Ferrou. Tudo limpo! Mas o tenente aqui vai dar mais detalhes a vocês! Sim, senhor. E o mais inteligente a fazer é irmos embora. Você, cumpra a missão! Eu espero que você me dê 110%, Fênix! Eu não estou fazendo isso por você. Reforços do inimigo! Se proteja!
Essa foi por conta da casa. Boa sorte, Delta. Suba aquelas escadas. O Alpha está nos esperando. Ok, cara. Estamos indo. Você ainda tem a manha? Acho que vamos descobrir no caminho. Beleza. Aí sim! Vai explodir! Próximo! Botem pra quebrar. Aceito um pouquinho, sim. Aí sim!
Controle, aqui é o Delta. Temos contato visual com o Alpha. Possivelmente mortos em combate. Não há sinal do ressonador. Entendido, Delta. Continuem procurando. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. Tem pra quebrar. Aí sim! Controle, aqui é o Delta. Temos contato visual com o Alpha. Possivelmente mortos em combate. Não há sinal do ressonador. Entendido, Delta. Continue procurando. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. Beleza.
espero que não seja o Rojas lá embaixo. O filho dele fez 2 anos semana passada. Pode ser o Alfa. As plaquetas sumiram. Isso é o ressonador? Não. E agora? Vamos pegar aquele ressonador. Marcos. O que você acha? O que eu acho? Pode ser o Alfa ou os Locusts tentando nos pegar. Só há uma maneira de saber. Dentro da casa dos soberanos. Nosso próximo alvo é a Casa dos Soberanos. Logo à frente. Vamos! Sem munição! Taika! Merda! Segura lá!
Buraco de grupo! Feche aqueles buracos! Granada neles! Outro buraco de grupo! Joga uma granada lá dentro! Entendido! Qual é?
Estamos seguros. Vamos pegar a munição. Vem comigo! Que isso, cara? Aqueles buracos podem surgir em qualquer lugar? Você poderia imaginar que já era hora de termos descoberto algum tipo de defesa. É, o comando já tentou de tudo, mas nada funciona. Se os locustes quiserem aparecer, eles aparecem. Eu costumava ter pesadelos com aquelas coisas quando era criança. Merda, eu ainda tenho.